Oi, gente, estou de volta. Bom, meus amores, como estão vocês aí? Eu espero que estejam todos bem. Gente, hoje eu vim aqui falar para vocês de uma simpatia, tá? Para vocês que acreditam aí em simpatia, que acredita que a gente tendo fé consegue as coisas, já vão deixando o like aí para mim, tá, gente? E se não for inscrito, se inscrevam aí no canal. Bom, meus amores, a simpatia hoje é para perder peso, gente. Para perder aquela gordurinha localizada e adquirir aí umas ótimas medidas, tá? Então, meus amores, para a gente conseguir qualquer coisa que a gente quer na nossa vida, nós temos que ter aí um processo de acreditar e também de seguir as regras tudo certinha, tá? Então, para você conseguir ter umas ótimas medidas, você tem que aí fazer uma reeducação alimentar, tá, gente? Não é só chegar e fazer a simpatia ou fazer uma dieta que vai dar certo. Não. Você tem que fazer uma reeducação alimentar. Se você aí sofre de compulsão alimentar que não se controla aí na hora de comer, gente, vamos dar aí uma controlada, né? E para vocês também, gente, que acreditam que vão emagrecer comendo tudo que aparece pela frente, não, né, gente? Vamos se controlar. E você também que sofre de ansiedade, vamos dar aí uma controlada, tá, meus amores? Então, bora pro vídeo, gente, para não ficar um vídeo tão longo. Então, gente, aqui eu tenho 7 dentes de alho. Temos ali 1 litro de água, tá, gente? E precisamos também de uma garrafa com tampa, tá? Então, o objetivo da gente aqui é fazer um chá, pessoal. Eu vou levar essa água pro fogo e vou colocar esses 7 dentes de alho dentro da água e deixar ferver, tá, gente? Se vocês quiserem, pode estar aí picando o alho, tá? Mas eu vou colocar assim inteiro mesmo, tá? Então, bora lá pro fogão. Então, pessoal, já estou aqui com a água no fogo, tá? E vou colocar aqui dentro os 7 dentes de alho, tá, gente? Aí eu vou pegar uma tampinha, vou colocar aqui e vou deixar ferver, gente. Vou deixar fazer um chazinho, tá? Já volto com vocês. Então, gente, ó, o chazinho já está fervendo há um tempo aqui, tá? E eu vou desligar, gente. Vou deixar esfriar. Vou colocar na garrafa, tá? E depois volto com vocês. Coloquei o chá aqui na garrafa, gente, ó. Tem que ser uma garrafa com tampa, tá? Aí vocês podem estar me perguntando, Bela, como é que eu vou tomar esse chá? Vocês têm que tomar, meus amores, uma colher de chá em jejum, tá? Pela manhã, gente, em jejum. Mas eu coloquei um pouquinho aqui no copinho, gente, para servir de exemplo aqui para vocês. Vocês quiserem, pode estar tomando assim um gole, né, gente? Como se diz aí, um golezinho assim e é o suficiente, gente. Não precisa ser necessariamente numa colher, tá? Mas se vocês quiserem estar tomando com a colher, tem que ser uma colher de sopa. Então, meus amores, observação. Quem esquecer de tomar um dia, gente, se atrapalhar aí, tem que voltar e fazer a receita tudo outra vez, tá? Tem que ser 7 dias seguidos. Tive gente aqui na minha família, gente, conhecidos que tiveram bons resultados com esse chá, tá? E ele pode ser repetido de 3 em 3 meses, meus amores. Então, se vocês gostaram aí desse tipo de vídeo, gente, deixa muito like, que eu trago outros vídeos para vocês como esse, tá? Então, um super beijo e fiquem todos com Deus.